Esse é um vídeo de uma pescaria no Goiás, mergulhando em apneia e mergulhando em águas cristalinas. Meu nome é Marcone Marques, sou instrutor de mergulho livre e pesca sub. Vamos embora pro vídeo. Continuando o vídeo, primeiro, localizar uma região propícia para que possa ser encontrado esse tipo de peixe, reconhecer o fundo e depois reconhecer o cardume. É o que eu estou à procura nesse mergulho. Para quem já participou de algum curso Fronteira Sub, aqui está um segredo, você tem que interagir com o fundo, você tem que interagir com a natureza, você tem que interagir com os peixes e deixar sempre a captura para segundo plano. Mais uma vez, reconhecimento de fundo e mais uma vez, uma dica. Deixe os peixes se aproximarem, deixe os peixes se sentirem à vontade, deixe os peixes cada vez mais tranquilos para que eles não entendam que você é uma ameaça para eles.
Thank you.